Se está preocupado com seus familiares que vão ser assassinados numa esquina por um ladrão de celular. Ladrão de celular tem que ir pro pau. E quando eu falo para ir pro pau, foi protocolado há poucos minutos. Na Câmara dos Deputados, um projeto nosso que fala, são quatro projetos, foi anotado o primeiro projeto, que fala do excludente de ilicitude, né, para o pessoal que está lá no artigo 144 da Constituição. Certo? Entra Forças Armadas, Polícia Federal, Rodoviária, Polícia Civil, Polícia Militar. O que, que é o excludente de ilicitude? Em operação, você responde, mas não tem punição. Vamos depender agora, meus parlamentares, deputados e senadores, de aprovar isso lá. Será uma grande guinada no combate à violência no Brasil. Nós temos como realmente diminuir, e muito, o número de mortes por 100 mil habitantes no Brasil. Sérgio Moro vem fazendo o seu trabalho. Em grande parte, a violência tem diminuído pelo exemplo das autoridades no Brasil. É o projeto anticrime do Moro, tudo bem. Mas nós estamos complementando esse projeto.